O empresário do ramo de logística, Luciano Luffy, é acusado de manipular a contabilidade de sua empresa pela esposa. A suposta manipulação teria a intenção de esconder o patrimônio para não dividi-lo. Aviões e mansões estariam entre os bens omitidos, no valor de cerca de 5 bilhões. Em outubro de 2019, os dois chegaram a um acordo consensual de separação, sem partilha de bens. Luciano teria alegado que as empresas passavam por dificuldades, por isso o divórcio seria a alternativa para blindar o patrimônio. A defesa da ex-esposa teria apresentado aos peritos declarações retificadas de imposto de renda, de pessoa física e pessoa jurídica. Os valores das declarações estariam mais baixos ou zerados em relação às declarações originais. Os advogados do empresário negam as acusações. O processo de divórcio tramita no Tribunal de Justiça de São Paulo. A ex-esposa pediu na justiça acesso aos bens adquiridos enquanto estavam casados desde 1995, e a justiça determinou uma perícia independente dos bens, em nome de cada um, ao longo de 2013. Janaína contesta na justiça pelo menos 14 supostas fraudes cometidas pelo ex-marido para não dividir os bens. Uau.